gente! Hoje eu tô aqui pra fazer um vídeo que eu vou colocar muitos ingredientes na minha base, que é a minha slime aqui. Ó. Gente, essa é a minha base aqui, eu fiz ela com cola do índio e tá super boa. Essa aqui é a cola do índio. Que, gente, eu gostei dessa cola porque ela é muito boa e barata. Porque tem gente reclamando que as colas que eu uso estão meio caras. Então, eu achei essa aqui, que é super barata, super boa. Ela é R$13 e ela é muito boa. Então, eu recomendo vocês a usarem ela porque ela é barata, ela é R$13,70. E fica muito boa. Bom, então eu vou colocar muito glitter, sério, gente, eu vou colocar muito glitter, muita bolinha de isopor, muito corante, muita espuma de barbear e muita instant snow. Então, vamos lá? Bom, então a primeira coisa que eu vou colocar muito vai ser os glitters. Então, vou pegar um pedacinho aqui da minha base. Eu vou pegar assim. E vou colocar muito glitter, gente. Ó. Então, eu vou começar aqui espalhando a slime. E eu vou colocar o glitter agora. Então, vou começar colocando esse glitter prata. Comecei exagerando, né, gente? Porque é esse o vídeo, né? Então, vamos exagerar. Então, vou colocar esse meu glitter aqui, que é dourado. Vou colocar esse meu glitter azul também. Esse aqui meu, que é prata. Gente, olha que lindo que tá ficando. Também vou colocar esse aqui, que é rosa. Nossa, tem muito glitter, gente. E pra finalizar, esse aqui, que é dourado. Então, vou misturar. Gente, olha quanto glitter. Meu Deus. Mas ainda tem que misturar mais. Eu sempre quis fazer um vídeo assim, adicionando muitos ingredientes no slime. Então, sonho realizado, galera. Meu Deus, gente, tem muito glitter. Muito glitter. Olha isso. Então tá cheia de glitter, ó. Tá cheia. Mas como eu sou só um pouquinho exagerada, eu vou colocar mais glitter. Porque como o desafio é colocar muito das coisas, eu vou colocar mais. Ó, então vou colocar mais glitter. Então vou colocar mais de tudo. E vou misturar de novo. Gente do céu. Vai ficar glitter isso aqui, gente. Eu nunca na vida fiz uma slime com tanto glitter assim. Nunca. Ela não tá mais clique, ó. Você só ouve o barulho do glitter.
Então, assim que ficou a primeira parte da minha base. Ó, ficou assim. Então, agora, gente, eu vou guardar aqui pra gente pegar outra parte da minha base pra fazer outra coisa. Bom, gente, então vou pegar um pedacinho da minha base, pegar assim, ó. E agora eu vou colocar muita bolinha de isopor, muita mesmo. Então, vamos lá. Então, vou colocar aqui muita bolinha de isopor. Olha isso, quanta. Então, a gente vai colocar assim de bolinha de isopor, branca, mas ainda tem as coloridas, né? Então, vou colocar aqui um pouco da amarela. Pouco não, vou colocar tudo, né? Vou colocar também a verde. Então, vamos misturar. Tá cheio de bolinhas de isopor, olha isso. Tá numa textura muito boa, sério, ó. Vou tirar aqui. Bom, gente, então ficou assim, ó. Gente, sério, a textura não é de slime, ó. Ela tá numa textura bem diferente. Que parece uma play foam, gente. Não tá soltando tanta bolinha de isopor quanto eu esperava que soltasse, ó. Até solta um pouco, mas também, gente, olha a quantidade de bolinhas de isopor que tem isso aqui, né? Então, ó como tá ficando, como ficou, na verdade, né? E eu amei, gente, sério, eu adorei essa consistência. Pra mim tá maravilhosa. Ó, tá bem diferente. E tá cheia de bolinha de isopor, né? E o próximo que eu vou fazer vai ser com Instant Snow. Então aqui eu vou pegar um pouco da minha base. Vou pegar assim, igual todos os outros. Colocar aqui. E vou fazer a minha neve, né? Na verdade eu vou ter que tirar isso aqui pra colocar a neve instantânea. Então... vamos lá. Então, pra fazer minha Instant Snow, eu vou colocar aqui esse pacotinho aqui que tá na metade. E também esse que tá cheio. Pra ter bastante neve, porque quando você coloca água, a neve fica maior. Então, peguei aqui um pouquinho de água. Não vou colocar tudo isso aqui, eu vou colocando aos poucos e vendo. Vou colocar assim. Mas eu sei que eu tenho que colocar mais, ó. Vou deixar ela branca, só que não tão seca. Ó, então, a minha tá boa assim, ó. Que ela não tá transparente. Ela tá um pouco seca, mas nem tanto. E ela aumentou de tamanho. Então, assim que é o certo. Então, agora eu vou pegar a minha base, ó. Gente, talvez eu tenha que colocar mais Instant Snow, eu não sei. Então, vamos ver, né? Ó. Então, vou aqui misturar. E eu acho que eu vou ter que colocar mais Instant Snow pra ela ficar cheia, né? Cheia, cheia, cheia. Bom, gente, então por enquanto ela tá assim, ela tá bem ice,
Então, eu vou colocar mais uma neve instantânea pra ela ficar super, hiper, mega ice slime. Bom, então agora eu vou colocar aqui a minha ice slime na neve. E vamos misturar. A diferença da ice slime pra cloud é assim, gente. A ice slime, ela tem essa textura aqui, que ela se despedaça assim mais. Não essa assim, porque essa tá com muita neve. Mas, tipo, ela se despedaça mais, a ice slime. E a cloud slime não. A cloud slime, ela tem uma consistência que você consegue esticar ela assim. Ó, então eu vou tirar ela aqui. Ela tá até se despedaçando toda. Porque tá, tipo, cheia mesmo. Olha isso, gente. Tá, tipo, com muita neve. Então, gente, assim que ficou a minha slime. Ó. Ela não faz clique, ó. Vamos pra próxima. Bom, gente, então o próximo que eu vou fazer, eu vou adicionar muito corante. Então eu peguei aqui algumas cores, né? Então eu peguei aqui rosa, amarelo, azul e verde. Então aqui eu vou pegar um pedacinho da minha base, pegar assim, e vou adicionar muito corante. O verde, adicionar bastante do verde. Então, gente, eu vou adicionar aqui o azul. Bastante. Também vou adicionar o rosa. E por fim, o amarelo. Então, gente, olha quanto corante que tem. Que cor vocês acham que vai dar isso, gente? Então, vamos misturar agora, né? Ó, então eu acho que vai ficar cinza. Não sei, gente. Ó a cor que tá ficando. Então aqui tem muito corante. Muito corante mesmo. E eu ainda vou adicionar mais corante porque eu sou dessas. Porque como o vídeo é adicionando muito, né? Tem que adicionar muito. E por enquanto tá essa cor aqui, que, gente, eu não sei descrever muito bem, que ela tá meio verde, meio cinza. Então agora eu vou colocar mais corante, e eu vou colocar mais corante rosa. Vou colocar assim, e vou misturar. É tipo um grafite. Então foi assim que ficou, ó. Ele é bem clique. Ele estica muito. Ó. Vamos pro próximo. Bom, então por último eu vou adicionar muita espuma de barbear. Então pra isso eu vou pegar um pouquinho aqui do meu slime. Da minha base. E vou colocar muita espuma de barbear. Vou colocar aqui bastante. Gente, então vou colocar assim. E vou misturar. Olha isso, gente. Muito fluffy. E ele, ó. Ele não dá clique, ele só faz barulhinho da espuma de barbear. Ele estica só um pouco, ó. Aí ele quebra. E tá, tipo, muito fluffy. E agora, gente,
Eu vou fazer uma surpresa pra vocês, que eu vou misturar todos os slimes que eu fiz até agora nesse vídeo, né? Então, bora lá! Bom, então eu vou misturar tudo. Bom, então eu vou começar misturando esse aqui da espuma de barbear. Gente, eu acredito que não vai ficar bom, mas vamos ver, né? Então agora eu vou misturar esse aqui com muita neve falsa. Agora eu também vou misturar esse aqui com um pouquinho de glitter só, né? Vou misturar esse aqui cheio de glitter. Cheio mesmo. Ó. Também vou misturar esse aqui dos corantes, né? Cheio de corante. Ó. E pra finalizar, esse aqui cheio de bolinha de isopor. Que eu amei, gente. Eu amei muito ele. Ele tá, tipo, muito gostoso de tocar. Então, olha isso. Olha isso, gente. Então, vou tirar aqui. Então, tá com muita bolinha de isopor. Eu vou tirar aqui pra misturar melhor. Ó. Então, tá com glitter, com neve falsa, com espuma de barbear, com bolinha de isopor, com corante, com tudo, gente. E assim que ficou. Então foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal e veja os meus vídeos. Tchau!